thank you Aí galera, videozinho rápido aí hoje para vocês. Só para mostrar para vocês, Esse aqui é um laguinho aqui na chácara da minha avó. Botar, ele tem bastante tilápia já aqui. Só que é aquela tilápia nativa. Aí o Juliano do Pesqueiro Bardu que tá fazendo uma passada de rede lá para tirar as tilapinhas, eu fui lá buscar um pouquinho, ó. Essa aqui é aquela azuleicona, aquela que cresce bastante. Eu vou ver se elas vingam aqui, vou fazer uma climatização na água aqui, vou soltar aqui e mostrar para vocês. Aí galera, o que, que eu fiz? Eu tirei metade da água do cooler, né? E elas já vieram bem, é que é próximo aqui, por isso que eu trouxe no cooler sem oxigenação, sem nada. Aí é, eu tirei metade da água e coloquei metade da do lago, porque estão em temperaturas diferentes. Você tem que deixar o peixe dar uma climatizada devagar, senão dá um choque térmico nele, ele vai e morre. É uma dica aí para vocês: todo e qualquer peixe que vocês forem soltar, tanto em tanque assim como em aquário também. Tem que fazer esse processo aqui. Tira meio, meio, quantidade de água do recipiente e completa com a do lugar que você vai colocar os peixes. Já os bagrões já tá achando que é comida já. Estão chegando. A gente soltou 24 bagre aqui, galera. Os bagrão, tô... o bichão está grande. Vou começar a fazer umas pescarias aqui para vocês. Eu queria fazer de wells, só que está com muito enroscar o um bagrão aqui. Olha ó. Ó, o bichão soltando a bolha. Eles cresceram pra caramba. Eu queria fazer de well aqui, mas tem muito enrosco aqui, galera. Eu quero tentar um dia de artificial aqui. Porque bagre entra no artificial, mas eu acho que vai ser difícil. E o que, que eu quero fazer? Arrumar um gancho, um gancho. Ó, os bichão. Um gancho de três pontas. E colocar. Uma, amarrar uma corda e ir jogando pra tirar esses enroscos. Essa planta essa planta aqui, ela enrosca pra caramba. Então não dá pra pescar legal, mas eu vou fazer isso. Que já era pra mim ter feito há muito tempo. Né, vó? É ou não é? é? Olha aí! Olha aí! Olha os bagres, acha acham que é comida, já vê uma movimentação diferente. Já vem ver o que tá acontecendo. Tá grande, vó? Tá é enorme. Tá enorme? É. Eu que pega uns três quilos. soltou Só ele bem pequenininho, né? É. Olha os bichonos aqui, ó. Já vou soltar, já tô mais, mais espertinha. Aqui é muito tilapia. Vamos ver se vinga aqui, que isso aqui galera, esse tipo de tilapia que essa azuleica aí, conhecida nos pesqueiros, que tem os pés que paguem. Isso aí para criar, cria demais hein, Preguina. Vira praga, Eu vou ver se vira praga aqui ó. Olha o outro lá, é bagre para todo lado, Eu acho que é comida né vó? Você não tá alimentando os peixes não? Não? <laughs> Bom, galera Deixamos aqui um tempinho já Vou colocar dentro da água aqui para ver se consigo mostrar para vocês legal Dá-lhe lasca De água, ó, é, oh, quanto ficar rapaz do céu! A ah, mas recupera é que tava sem oxigênio, fica paradinha assim, ó. Mas já, já, já eles voltam, ó. Oh, já tá espertão, ó, já foi essa aqui, ó. Ixi, já era, foi tudo, beleza, galera. Só para vocês acompanharem a soltura dos peixes. Eu tenho vontade de soltar algum, alguns outros peixes. Eu vou acabar pegando. Um alguns de aquários pequenininhos, né? Uma aspirinha, pequenininha, que não é tão caro para colocar pra ver se sobrevive aqui, porque aqui não tem, não tem aerador, né? Mas também por não ter uma quantidade grande de peixe, não sei se se tem problema. Então vou fazer uns testes, como é baratinho, uma pirarara pequena, vou soltar e tentar criar alguns peixes diferentes aí. Mas como tá bonito o lago, cara. Lindo, lindo, lindo. Valeu, galera. Valeu, galera, esse foi um vídeo super curto aí, só para vocês acompanhar a soltura aí, ó, do laguinho. Vou tentar fazer alguns vídeos aqui de ué, que a galera pediu há um tempão. E eu vou estar tá mostrando pra vocês aí. Beleza, galera? Tamo junto, se inscreve no canal, deixa o curtir, é nóis!